Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Lina e no vídeo de hoje eu vou começar a compartilhar com vocês os vlogs da nossa viagem aqui em Curitiba, no Paraná. Nós vamos passar 4 dias aqui e eu vou compartilhar tudinho com vocês aqui no canal, tá bom? Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo, desses vídeos, desses vlogs aqui em Curitiba. Antes de eu começar, gente, a compartilhar com vocês esse vlog de viagem, eu vou pedir para você se inscrever no canal aí embaixo, se por acaso você ainda não é inscrito. Se inscreve no canal e vem fazer parte dessa família que está crescendo cada vez mais. E deixa seu gostei aí embaixo para mim também, que isso ajuda demais. E eu vou saber que você gosta desse tipo de vídeo, tá bom? Então, como eu falei para vocês, nós vamos ficar aqui 4 dias, nós vamos fazer alguns passeios bem legais. Nós saímos de São Paulo, do aeroporto de Guarulhos. Eu mostrei pra vocês aí uns takezinhos, né? Saímos de lá, eram umas 9 horas e chegamos aqui umas 10 horas. E às 14 horas, que é agora, são 2h30 da tarde, nós fizemos o check-in aqui no hotel, que a gente vai ficar aqui na Rede Andrade. Eu vou fazer um tour detalhado para vocês aqui do hotel, tá bom? Vai ser um vídeo à parte. Então a gente tá aqui no hotel, nós já almoçamos, num restaurante aqui de frente, comida muito gostosa, muito maravilhosa. E hoje à tarde é uma tarde livre que a gente deixou livre pra gente explorar aqui aos arredores. A gente tá bem no centro, sabe? A gente tá aqui hospedado na Rua das Flores, que é uma rua bem conhecida, bem no centro mesmo de Curitiba. E mais tarde, que vai ser um que tá dentro do nosso roteiro, tem um local que tá dentro do nosso roteiro, que é ir no Bar do Alemão, que é um bar bem legal, um bar bem típico aqui de Curitiba. Então eu vou compartilhando tudinho com vocês, tá bom? Então bora lá. Agora, gente, vou deixar vocês aqui e eu vou arrumar as nossas coisas lá no armário. Gente, eu já arrumei tudo, já tá tudo organizadinho, tudo arrumadinho aqui. Aí, agora, a gente ia sair pra passear, pra explorar aqui a região, que é bem no central, aqui é bem central a região aqui, onde a gente tá de Curitiba. Mas, gente, tá uma chuva, tá caindo uma chuva lá fora, vou mostrar pra vocês. Eu tô achando que a gente, eu acho que vai ficar por aqui mesmo. A gente vai pra descansar. E mais tarde a gente vai no Bar do Alemão, se Deus quiser. Deixa eu mostrar pra vocês a chuva que tá lá fora. Olha o chuvão que tá caindo, gente. Deixa eu abrir aqui a janela pra mostrar pra vocês melhor. Tá um chuvão. Olha que chuva. Fica todo fechado aqui em Curitiba. Muita chuva. Então aí a gente vai ficar com o pé descansar, vou descansar um pouquinho, vamos aproveitar essa cama gigantesca aqui, vamos ver se ela é boa mesmo, vou descansar. Depois eu apareço aqui com vocês e dando update pra vocês o que a gente vai fazer, tá bom? Gente, vim dar um feedback aqui pra vocês. Gente, tá uma chuva aqui em Curitiba, torrencial. Ai, uma chuva, a gente deu uma voltinha aqui nos arredores, sabe, mas uma sombrinha, uma chuva. A gente foi comprar água, foi comprar algumas coisas, mas aí eu nem filmei, porque tá uma chuva, gente, impossível de filmar. Então eu já me troquei, eu tirei a calça que eu tava, e pus essa saia. Vou mostrar pra vocês lá fora quando eu saí do banheiro. E a gente agora tá indo no Bar do Alemão, mesmo com essa chuva a gente vai aproveitar, né? Fazer o quê? Com chuva sem chuva a gente tem que aproveitar, então bora lá. A caminho, gente, do Bar do Alemão. E olha essa chuva em Curitiba. Caindo uma chuva, gente. A gente foi de Uber. Dava pra ir a pé, mas como tá chovendo, nós fomos de Uber. E agora eu tô mostrando pra vocês um pouquinho do Bar do Alemão. Ele é um bar bem típico de Curitiba. E a gente amou esse bar. Agora eu vou mostrar pra vocês o cardápio, né? Um pouquinho do cardápio. No blog eu vou deixar mais detalhes sobre o cardápio, mas estou demonstrando aí pra vocês nas imagens um pouquinho do cardápio do Bar do Alemão.
Agora, gente, eu tô mostrando aí pra vocês a tradicional bebida do bar do alemão, que é uma caneca de cerveja de chopp, na verdade, uma caneca de chopp, com uma outra canequinha com conhaque dentro, e é uma delícia. Estamos mostrando aí também o nosso prato, o prato que a gente pediu, que eu vou deixar o nome certinho aí e o preço do prato na tela, tá bom? A gente pediu dois pratos e eu tô mostrando aí pra vocês. Essa é a tradicional carne de onça, que é uma comida, né? Um aperitivo típico de Curitiba e é uma delícia. Gente, nós saímos lá do Bar do Alemão e agora estamos aqui na frente do hotel, de frente para a avenida onde a gente está, Avenida das Flores. E agora a gente vai fazer o quê, amor? Fechamento? Agora é o fechamento. A gente pediu sobremesa aqui de frente. Estou mostrando aí para vocês as imagens, que é uma doceria que vende café, sabe? Cafeteria. Bem gostoso. A gente pediu esse de cheesecake. E agora a gente tá aqui. E a gente agora tá terminando a nossa noite aqui. Agora parou de chover, gente. Agora veio parar de chover. Então, gente, nós ainda já são 10 horas da noite. E a gente ainda tá aqui, ó. Tomando uma cervejinha. Você tomando cerveja ali, ó. Já são 10 horas. A gente tá aqui ainda. Daqui a pouquinho a gente vai dormir. Eu vou encerrar esse vlog por aqui. Amanhã, se Deus quiser, nós vamos pra Antonina e Morretes. A gente já comprou os nossos bilhetes. A passagem do trem, de ônibus. Amanhã eu explico mais direitinho pra vocês como que a gente fez, como que a gente vai fazer. Assim que a gente saiu do aeroporto, hoje logo cedo, assim que a gente saiu do aeroporto de Curitiba, a gente pegou um Uber e fomos pra rodoferroviária aqui de Curitiba e compramos a passagem de ônibus e a passagem de trem pra voltar. Mas amanhã eu vou explicar direitinho pra vocês como que a gente vai fazer. Oi? Nunca deixe pra comprar na última hora. Nunca deixe pra comprar de última hora, porque a gente queria ir de trem, mas não tinha mais, a gente só encontrou pra voltar. Mas mesmo assim, a gente vai fazer o passeio. Então amanhã eu compartilho com vocês direitinho, a gente vai de classe econômica, porque é mais barato e compensa mais. Amanhã eu mostro pra vocês o panfleto, tudo bonitinho, tá bom? Eu vou ficando por aqui com esse vídeo, fiquem todos com Deus. Beijo, beijo, até o próximo vídeo, tchau, tchau. Olha!